dreadlocks no cabelo, a mente voltada para a liberdade espiritual e longe de todo tipo de opressão. Uma vida desapegada de vícios capitalistas e cobranças da sociedade moderna. Um Rastafari não é simplesmente alguém com cabelo comprido, enrolado, em tiras. Ser um Rastafari vai muito além do estilo do cabelo. Eu passei 3 dias, 72 horas ininterruptas, dentro de um acampamento Rastafari conhecido como Bobo Achante. Olha, foi uma experiência. Foi uma experiência. Vivida aqui na Jamaica em maio de 2008. O rastafarianismo é uma religião que tem várias seitas espalhadas pela Jamaica. A mais ortodoxa delas é a comunidade Bobo Achante. Mais ou menos 300 Bobo Achante vivem no alto de uma montanha, na cidade de Bull Bay, pertinho da capital Kingston. De longe já é fácil de reconhecer por conta das casas pintadas de vermelho, verde e amarelo, que são as cores da bandeira rasta. A comunidade Rastafari está intrinsecamente ligada à espiritualidade. Tanto que para eles, Deus está dentro de cada ser humano. I and I, ou seja, eu e eu. É assim que os rastas se referem a eles próprios. Dizer eu e eu significa que Deus e eu somos a mesma pessoa. Sim, you look good? Yeah. What made you become a Bobo Achante? Well, really, still, when I've been out there, you know, I see the world have nothing to offer of us still, you know. I just know that the Black Christ come to save us all still, and I just come to the Black Call, you know. And I really live salvation principle on Bobo Hill, you know. Equal right and justice, and learn to say bless the Lord, you know. Rastafari é uma referência a um ex-imperador da Etiópia, cujo nome de batismo era Tafari Makonnen. Reis é um título de nobreza que corresponde a algo como príncipe. Quando foi coroado imperador, em 1930, Reis Tafari resolveu mudar o nome para Haile Selassie. Para os seguidores do rastafarianismo, Haile Selassie é considerado o Cristo Negro, uma espécie de Messias ou o próprio Deus encarnado, ou seja, Jah. Rastafari. Essa palavra, muito popular aqui na Jamaica, é uma forma poética, derivada do hebraico, de se referir a Deus. My day-to-day life is so beautiful. So my daily life is to praise Rastafari, pray, and give thanks to what he has done for I. You understand? To take I out of the world of sin. Para governar e administrar a comunidade, existe um parlamento Rastafari com 32 membros. A Empress Sharon, ou Imperatriz Sharon, faz parte do parlamento. Empress Sharon, what are the main ideas of the community? It's freedom, redemption and international repatriation. Our father who formed this foundation, the right, most right, honorable King Emmanuel Charles Edwards, he brought forth a philosophy of life,
defending freedom, redemption, and international repatriation. Repatriation is a must for I and I. According to the scriptures, every human being has their own selected place by God under their own vine and fig tree. So the only place for a black man to feel comfortable is under his own vine and fig tree, which would be in Africa. So that's why we say repatriation. Selassie, we want repatriation now for go home to Africa. Se todos os negros jamaicanos seguissem a ideologia rasta e de fato voltassem para a África, a Jamaica seria um país praticamente despovoado. Mais de 90% da população é composta por negros. A explicação histórica não foge muito à regra de outros países caribenhos. Why is it so important for you to go back to Africa? Because we're taken out of it and brought to work on the plantations of the New World, and we have toiled, we have suffered, we have borne hunger, we have borne, oh, it's enough to make a human being want to cry. Durante os primeiros 200 anos de domínio inglês, a Jamaica era um dos maiores exportadores mundiais de açúcar, o que só foi possível por conta do trabalho escravo africano. No começo do século XIX, o número de negros já era 20 vezes maior do que o de brancos. E para vós, sacerdote Rodrigo, ter a pele branca é um problema para ser um sacerdote rastafari? Ou não, como é isso? Não, não é nenhum problema, porque nós, quando decimos supremacia negra, isso é hay que mirarlo con entendimiento, porque para nosotros supremacía negra representa la victoria del bien sobre el mal. Cristo negro, y Manuel nos decía que más vale un blanco con corazón negro que un negro con corazón blanco, ¿me entienden? Entonces, ¿por qué? ¿Cuál es la diferencia? Como te explico, la diferencia es que el mundo blanco es el mundo que tú ves ahora, el mundo del imperialismo, del colonialismo, que está matando a la gente día a día. Os rastas de Bobo Ashanti tentam seguir um estilo de vida que eles acreditam ser muito parecido com o cotidiano dos antepassados africanos. A comida é quase sempre vegetariana, eles evitam álcool, tabaco e qualquer tipo de alimento industrializado. Para resgatar a essência mais primitiva, a maioria não se barbeia e também não corta nem penteia os cabelos. Foi daí que surgiram os famosos dreadlocks, tão difundidos pelo mundo. Discipline is very important for you, right? Yeah. Living with discipline. Yeah, live with principle. Is it a very tough mission to live with such a strict discipline? Well, really, it's a principle that you have to live and have faith in. Because you cannot say you got to live a bubble life and don't have the principle that govern you through the days, you know, and through the weeks. We don't see it hard living the principle, you know. Rastafari. Longe da disciplina rígida de Bobo Ashanti, a ideologia rasta começou a ganhar a Babilônia, que é como eles chamam o mundo ocidental, através das letras de reggae. Manga. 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 Daí surgiu também a minha curiosidade de conversar com um músico jamaicano, rasta, por convicção, que tem uma conexão forte com o Brasil. Eric Donaldson. Listen, the system of Babylon, it don't really cater for the people. In a sense, whereas they go into their cells and try to think and come out with the positive vibes. The system of Babylon is to kill that vibration, because they don't want you to be thinking from yourself. Within yourself, you know what to choose, right from wrong, because it is right there before you. If each and every one did sit down and really pick out the good things and try to put them in action, this world would be a better place
But people don't have no time and stray away from themselves, you know? So the whole thing is for a man to get back into himself and know himself, and don't let a one drive you out of yourself. Eric fez bastante sucesso na década de 70, principalmente com a música Cherry Oh Baby, que chegou até a ser gravada pelos Rolling Stones. Oh cherry, oh baby, don't you know I'm in need of thee? If you don't believe it's true, what hardly left for me to do? Depois andou sumido, mas conseguiu retomar os tempos áureos no Brasil, mais especificamente em São Luís do Maranhão. Hoje ele vive na conexão Brasil-Jamaica, ou melhor, São Luís-Kent Village, que é esse vilarejo a uma hora e pouco de Kingston. Aqui ele administra o bar que leva o nome de seu maior sucesso. What time are you going to open? I open at 2. 2 o'clock. Okay. Being a Rastafari, what's the meaning of that for you? It's just a unity thing, you know? Equal rights and justice, love for all, and stop the fighting and the warring and all those things. Everything that is in purity are, you know, right. That's why Rastafari stand for, you know? I visited the Bobo Shanti community. Yeah. What's your opinion about them? They seem to be very orthodox. Well, Bobo Shanti have a heart of carrying out. I say, well, fine with them, you know. They keeping up their gospel, like I would say. Keep them religion going. But my thoughts is different. Because a lot of people say that they're Rastafari. They're still, to me, as if they're looking in the sky for somebody to come down here to free them, which I don't believe in. Because I've got my mind, I've got my head, I have got my God, which is me and my imagination. And it's just for me to really sit down, penetrate, and listen to my heart. Segundo o próprio Eric, a comunidade Rasta de Kent Village não passa de 6 ou 7 pessoas. Aliás, os Rastafaris, apesar da fama, somam uma pequena parcela da população jamaicana, apenas 10%. Donovan, eu passei 3 dias numa comunidade Rastafari, conhecida como Bobo Ashanti. Me fala um pouquinho primeiro da percepção que os jamaicanos têm em geral da religião Rastafari. Se é vista com respeito, se existe pontas de preconceito. Eu acho que geralmente na sociedade a religião Rastafari tem um... É positivo. Mas a religião cristã em Jamaica é muito forte e eles não realmente abraçaram o movimento Rastafari. Então, tem muitos jamaicanos que não estão realmente ligados com o movimento Rastafari. Não sabem muito e não procuram saber. Mais de uma vez, os rastas de Bobo Ashanti comentaram de uma certa má vontade deles com a mídia. Isso porque alguns jornalistas vieram aqui, venderam matéria, ridicularizando a comunidade e sequer mandaram cópia da reportagem depois. Eu não vim para fazer juízo de valor. E já fiz um bom amigo por aqui, o profeta Paul Jones, que foi logo me pedindo uma foto da minha filha e se autonomeou o padrinho jamaicano da Cecília. Just let's stop all the wars and the killing and the hates and the grudge, you know. Just love one another, you know. Give equal rights or liberty. Selassie I Jah, Rastafari. Imperialism, most high
um palpite intuitivo de quem está aqui há pouquíssimo tempo, eu diria que Selassie, Jah, Rastafari é bem mais do que o nome do ex-imperador da Etiópia. As três palavras viraram uma marca de identidade entre os rastas. Antes de Selassie chegar ao poder na Etiópia, uma outra figura chamava muito mais a atenção aqui na Jamaica, na década de 20. O profeta Marcus Mosiah Garvey pregava que, enquanto a África não fosse redimida, nenhum homem, branco ou negro, poderia ser livre. I give thanks for Marcus Mosiah Garvey, the prophet of the vision. Salvation, you know, is good, you know, for the soul, you know, for the heart and the mind, you know. Thanks to the Black Christ in flesh, you know. A coroação de Selassie lá no outro lado do Atlântico caiu como uma luva para os seguidores de Garvey na época. Muita gente passou a ver o imperador da Etiópia como o Messias que finalmente libertaria a África. And changing in a moment, in a twinkling of an eye, and forever in his presence we shall be in Ethiopia, Mount Zion, Most High. Selassie, Jah. Dentro das comemorações festivas dos rastas, um dos dias sagrados mais importantes é 21 de abril, quando se comemora a visita de Selassie aqui à Jamaica em 1966. Você provavelmente era bem pequeno, né, quando ele esteve na Jamaica. Eu tive um ano. Você tinha um ano. Então você não tem essa memória, sim, né? Sim. Mas deve ter sido algo muito forte na época. Assim, para a comunidade Rastafari, né? Especificamente. Com certeza. Aí, depois da visita dele, o movimento Rastafari começou a crescer. O movimento Rastafari continua crescendo hoje em dia? Eu acho que está relaxando um pouquinho. Relaxando em que sentido? Eu acho que não está crescendo tanto, né? Eu acho que é mais ou menos... Se mantendo? Sim. Eu acho que alguns aspectos da religião Rastafari sempre vai estar com nós, fortemente, como a música reggae, ou mensagem e tudo isso. Mas esta parte do movimento Rastafari, que é tão ortodoxo, eu acho que não vai crescer muito. Boba Shanti vive basicamente da venda de artesanato que eles produzem. E muitos também têm empregos convencionais lá fora, na Babilônia. Essa é uma comunidade patriarcal, ou seja, centrada na figura do homem. As mulheres são encarregadas de cuidar da casa e das crianças, enquanto toda a parte religiosa fica a cargo deles. Os casais vivem o regime de 21 dias de separação. Uma semana antes, durante e uma semana depois da menstruação da mulher, ela e o marido moram em casas separadas. A menstruação é considerada contagiosa. Empress Sharon, tell me a little bit, please, about the different roles of men and women here in Boba Shanti. The main thing is that in the Boba Shanti liberty is that the man carries the larger burden. The man is a priest, and as this is a church, it's a churchical order, and the man as priest officiates everything. São três cultos por dia aqui na comunidade de Boba Shanti. O primeiro, esse que eu estou acompanhando agora, começa às 5:30 da manhã. Para abrir a mente, os rastafaris fumam, várias vezes por dia, a famosa ganja, que a gente conhece mais como maconha. Maconha que aqui na Jamaica permanece ilegal. Para os rastas, é uma erva abençoada. What is the importance of marijuana for the... The importance of marijuana? Yeah, for your culture, for your day-by-day life. Well, in the first chapter of Genesis, the scripture says, every herb yielding seed, let it be of service to man. And I and I live I and I life by the scriptures. Now, the service I and I use the marijuana for is to
open eye man meditation to certain realms of consciousness. These are the blessing. These things grow in Jamaica and they want to fight this from us. These the blessing of Ethiopia, what we have in our hand right about now, the marijuana. And I want to know that this herbs is a healing herb to meditate and have repatriation with our own self. Mesmo fora de Boboachante, eu vi muita gente fumando maconha, inclusive no centro da capital, Kingston. Fiscalização existe, mas é bem esporádica. To me as a Rastafari, herb is a food for thoughts. My thoughts is my God. It's my meditation. It's my imagination. And that imagination needs this type of food for him to work properly. So ganja is not really for everyone. Because sometimes it is not your thing. This is why you have to know that it is not yours, you know? Boboachante é a seita Rastafari que chegou mais perto do que eles chamam de voltar às raízes primitivas. E realmente, eu diria que o estilo de vida que se leva aqui é praticamente impensável na chamada Babilônia. Lo que pasa es que nosotros simplemente no tomamos parte con la cultura que hay en el mundo y tenemos nuestra propia manera de vivir desde la creación. Ustedes, por ejemplo, leen los periódicos. Por supuesto, escuchamos la televisión. Por supuesto que sí. La gente piensa que nosotros somos como vagos, que no hacemos nada, pero por supuesto nosotros estamos ahí en contacto con todo lo que pase. Marco Garvey nos dice que en los últimos tiempos la radio tiene que ser nuestra Biblia para estar precisamente informado de lo que está pasando y ser libre de opinión. Eso es lo que buscamos, libertad, redención y repatriación. De tudo que eu vi até agora em Boboachante, certamente o que mais me impressionou foi a palavra repatriação, que eles tanto pregam e repetem com veemência várias vezes ao dia. Para mim, sem querer julgar os ideais de ninguém, é realmente difícil visualizar como essa ideia seria colocada em prática. Donovan, existe em geral uma curiosidade grande dos jamaicanos em relação às raízes africanas? Eu acho que o movimento Rastafari, sim. Dentro desse movimento, sim. Mas geralmente, não. Esse interesse é específico do movimento Rastafari? Sim. Africa freedom, redemption, repatriation. All black sons and daughters must be set free. Repatriation is a must. Revelation tell you. Isaiah 43 said, bring my sons and daughters from far, even everyone that is called by my name, and I call by his name, so Ethiopia is our land. Selassie, I don't see myself repatriating. The type of repatriation that most people is thinking of, like, they think somebody's gonna come here with 2 or 3 big ships and load them up and say, oh, we're taking you back to Africa. I think the only way I and I is going back to Africa, repatriating or not, is to buy a ticket and get a plane and fly out. But like I say on my side, from my start of travel, I don't think I would like to live in Africa. The first thing, Africa is very complicated in languages. I've been in Nigeria. Then I learned that there are 72 different languages in Nigeria. People talking to each other and they don't understand the language that they're saying. Right now there's so much things happening in Africa. Where would I be going? What would I be doing? Where would I be fitted? Africa has changed a lot. Wouldn't it be difficult for you to adapt in a different land so much longer afterwards? Let us go home first, and then we can discuss that. Soon
and very soon we shall see the king. Holy Emmanuel I, Selassie I, Jah, Rastafari. Eu cheguei ao acampamento Bobachante quase na hora do belo pôr do sol de uma sexta-feira, mas fui logo avisado que só poderia começar a gravar no domingo. É que sábado é um dia sagrado para eles, sempre de descanso, que começa no fim da tarde de sexta. Tudo bem, não é bom mesmo ligar a câmera logo de cara. Agora, impressionante, a aceitação da minha presença sem a câmera era uma, como foi no sábado inteiro, e com a câmera se tornava bem mais delicada. A toda hora, enquanto eu gravava, vinha um dos 32 parlamentares me questionar sobre o que eu estava fazendo, quem havia me autorizado, quem era eu. E o tom das perguntas variava bem. Às vezes me soava agressivo, às vezes cordial. Olha, Bobachante foi uma experiência de sensações antagônicas em série. No sábado à noite, por exemplo, ficamos jogando cartas, um grupo de 6 ou 7, durante um tempão e conversando sobre a vida. Muito legal, muito legal. Voltei ao Brasil decidido a nunca mais trabalhar nos sábados. Mas quebrei a regra outro dia, por conta da edição de um programa, do qual eu gosto muito, por sinal, chamado Passagem para a Jamaica.